E aí galera, mais um vídeo aqui, eu sou o José Júnior, tudo bem com vocês? Eu estou aqui hoje com o Galaxy S20, versão nacional, e muita gente me perguntou por que tá, entre aspas, é tão barato no Brasil, porque lá fora ele tá US$ 1.000 e aqui ele tá apenas R$ 4.500, sendo que US$ 1.000 hoje dá R$ 5.500 aí tranquilamente com o IOF. E ainda vem com o Galaxy Active 2 comprando agora até dia 5 de abril na promoção de pré-venda. Então, galera, a primeira coisa é porque ele tem o Exynos no Brasil em vez de ter o Snapdragon 865 e 5G. Então, colocar um processador mais barato e que não tem 5G, então apenas 4G, já deu uma boa barateada no custo do celular. O meu Active 2 ainda não chegou, eu já resgatei ele, mas vou fazer aqui já o unboxing e primeiras impressões do S20, que é a versão menor. A exemplo do ano passado, quando eu disse que o S10e era a melhor opção de compra, não o melhor celular, mas a melhor opção de compra por ter quase tudo que os outros têm e por um preço bem menor, eu acho que o S20 também vai ser assim, até porque vários canais aí ao redor do mundo já estão falando isso, que esta aqui é a melhor opção para quem quer as funções novas. O 8K também tem, a câmera com a tomada única, que é a função que eu mais gostei do S20 Plus. E a única coisa que eu critiquei do S20 Plus é que é um celular muito alto, eu não estava me acostumando a usar um celular tão comprido. Já usei celulares grandes, eu gosto de celular grande, estou usando um Galaxy Note 10 para fazer esse vídeo, mas eu achei o S20 Plus muito comprido, então peguei o menorzinho para testar, até porque eu quero ver se vai ser o meu celular de uso pessoal para este ano, porque eu quero muito aproveitar das funções do Galaxy S20, as novidades que ele trouxe. Este aqui, a exemplo do S20 Plus, é a cor exclusiva, que é a Cloud Pink. No S20 Plus é o Cloud Blue, então azul bebê, rosa bebê. Vamos para o unboxing, primeiras impressões, e depois vamos conversar mais sobre esse meninão. Vai ter comparativo com esse Galaxy Note 10 para vocês verem a evolução e se vale a diferença de preço. Com o S20 Plus, que eu também já usei e tenho aqui ainda. E também vou testar telas 90 Hz contra 60 Hz contra 120 Hz. Será que você percebe a diferença? Será que faz diferença no meu dia a dia? Então, se inscreve aí no canal que vai ter muito vídeo legal usando este aparelho aqui. E bora lá! Como eu disse, galera, eu comprei no Brasil, mas um amigo meu que fez a compra pra gente. Então ele me mandou por Sedex, tá aqui na caixinha do correio com bastante plástico bolha. Eu ainda não vi o aparelho, vou ver aqui junto com vocês pela primeira vez. E olha só, tirando da caixa, aqui dentro vem uma caixinha, né, que tem a capinha e os manuais e o extrator de chip. O meu amigo já abriu o celular, galera, ele foi até comparar com o S20 Ultra dele que ele comprou. Eu ainda tô só com o Plus e com o pequeno, então não peguei o Ultra ainda pelo preço, eu achei ele bem caro. Vem aqui uma capinha transparente junto com os guias rápidos e os manuais do aparelho. Eu vou deixar a capinha aqui para fora porque eu vou colocar ela no meu celular. Eu vou deixar o celular aqui um pouquinho pro lado, vocês já deram uma olhadinha nele ali, pra gente ver o que vem dentro. Carregador, fonezinho AKG e o cabo USB. Olha só, vou mostrar para vocês desde aí da última geração, né? A Samsung do Note 10 para frente está trazendo um cabo USB-C nas duas pontas, então você não consegue usar esse cabo para carregar em outros carregadores ou para plugar no seu notebook, por exemplo, ele não serve, galera. É um lado bom porque você vai ter uma transmissão de energia mais rápida e também de dados, né? E a evolução natural, mas por enquanto no Brasil os computadores ainda não têm esse suporte. O meu computador, por sorte, tem. E olha essa beleza aqui, galera, o celular é muito bonito. Vocês não têm ideia, porque tá de noite e o Galaxy Note 10, apesar de ser um bom celular, não consegue fazer as imagens perfeitas. E também ele parece ser mais forte o rosa do que realmente é. É um rosa, não é tão gritante quanto ele parece na câmera. É um rosa bebê realmente e é bem assim, discreto, até não é tão chamativo quanto parece nas imagens. Vou ligar ele aqui enquanto a gente dá mais uma olhada nesse celular que é realmente lindo. A Samsung tá inovando em cores, tá buscando novidade em todo o aparelho. O Galaxy Note 10 teve o Aura Glow e agora Cloud Pink e Cloud Blue nos Galaxy S20 e S20 Plus. Amanheceu o dia e deu uma leve melhorada na minha gravação, só que ainda assim ele parece mais o que realmente é. Ele é muito bonito, essas laterais rosadas aqui são muito bonitas também, o acabamento é muito premium da linha S20. Eu achei a traseira bonita, apesar dessa câmera muito chamativa, uma protuberância muito grande para a câmera, eu não gosto. Eu já instalei aqui os aplicativos, eu fui dormir, né, deixei instalando durante a noite, e
Agora eu vou cadastrar digital. Eu não uso digital no meu dia a dia, galera. Eu não uso senhas. Eu só coloco aqui no vídeo para testar mesmo. Eu não uso. Eu nunca usei e acho que eu nunca vou usar porque eu odeio digital na tela. Quando era botão eu usava, ou quando era na traseira eu também usava. Mas na tela eu não gosto, então eu realmente não uso. Eu vou configurar aqui. Ele vem com uma película de fábrica, galera. Então já é difícil cadastrar desde fábrica, porque ele já vem com a película. E com a película atrapalha, então fica aparecendo para apertar mais forte. Realmente dá a impressão de que tá lagando o sensor. Você tem que apertar mesmo para cadastrar, pelo menos. Vamos ver depois para desbloquear. Tem que apertar forte e eu não gosto exatamente por causa disso. Falha muito, daí eu tô lá querendo fazer um pagamento, eu tenho que colocar o dedo, daí falha. Aí eu tento de novo, aí falha de novo. Eu não gosto de desbloqueio na tela. Eu prefiro o botãozinho na lateral ou um botão na traseira. Ou usar só o Face Unlock. Mas digital eu não uso. Mas ó, pra desbloquear, vocês viram? Deu um lag, mas eu só dei um toquinho e desbloqueou. Agora não deu certo de novo. Mas é só um toque. E ele desbloqueia, mas tá com lag. Depois que eu dou o toque, parece que ele fica processando o desbloqueio, estranho. Mas é rapidinho assim. E aí, eu já instalei todos os meus aplicativos durante a noite, eu deixei baixando. E as câmeras, que é o que mais me importa, ele tem todas as funções. Tem aqui o single take, que eu já elogiei muito mesmo pra vocês, que é a melhor função, na minha opinião, que dá para tirar muitas fotos ao mesmo tempo. E tem tudo que eu preciso, assim, que eu gostei muito do S20, que eu tenho vontade de ficar para uso pessoal. Só que eu achei o S20 Plus muito caro e muito grande. E o S20 Ultra eu nem peguei ainda de tão caro que ele tá. Essa aqui é a versão um pouco mais acessível, apesar de não ser barata, e que traz todas as funções que eu desejei quando eu usei o S20 Plus. Então eu tô pensando em trocar meu Note 10 sim pelo Galaxy S20, mas ainda é muito cedo para dar o veredito. Tem aqui o zoom, ó, até 30 vezes também, igual do Galaxy S20 Plus. É um zoom híbrido, não existe zoom periscópio, né, igual do S20 Ultra. E é 3 vezes, diz a Samsung, que é de zoom óptico, e depois é o zoom digital que faz o zoom híbrido. Mas olha a distância, galera, do olho daquele ursinho ali, da raposinha, para a ultra wide, é muito longe, é legal, é uma coisa que eu não vou usar muito, tem que estar de tripé e tem que estar tudo muito claro. E isso aqui eu vou usar sim, que é o vídeo em 8K. Ah, mas para que você vai usar vídeo 8K? Vocês já sabem, para fazer gravações da minha cachorrinha, fazer vídeos assim que eu tô correndo, tô fazendo algum esporte. E depois você vem aqui em visualizar e dá um print e tem uma foto em altíssima qualidade. Com certeza é uma das funções que eu vou usar mais aí desse Galaxy S20. Ele faz uma foto de 32 megapixels, o que é um absurdo, galera, para um print de um vídeo. E ele tem todos os modos que os outros também têm, ó. Modo Pro de câmera, com autofoco, controle de ISO, temperatura, vários controles aí para você fazer ficar do jeito que você quer. Então você consegue vários controles manuais, o foco, tem aquele rastreamento ali, ó, verdinho, para te mostrar exatamente onde você tá focando, que é uma coisa que eu sempre elogiei nos aparelhos da LG. E aí, eu tenho modo comida, panorâmica, noturno, foco dinâmico, que é o modo bokeh, né? Vídeo fotodinâmico e o vídeo profissional também, galera. Você vai ter aí o controle, a abertura, o ISO, o autofoco ou foco manual, o controle de branco. Muito legal, um modo de vídeo profissional. O S20 Plus trouxe isso aí, o S20 Ultra também. E tem aqui também no S20, versão menor e mais barata. Tem aqui, ó, o foco dinâmico, mas olha só, encontre um rosto na minha mão. Tá até mais ou menos assim, mais focado que o fundo, só que ele pede para você encontrar um rosto sempre, então você não consegue fazer vídeos a não ser que tenha um rosto para focar, aparentemente, né? Vamos testar a fundo, eu não lembro disso no Galaxy Note 10, mas eu vou testar aqui, inclusive comparando os dois. E vamos ver aqui também o modo time-lapse, o modo câmera lenta e falta, galera, o modo Instagram. O Galaxy Note 10, o Galaxy S10 tem o modo Instagram e a linha S20 não trouxe esse modo. A Samsung não disse por que ainda, eu não vi nada sobre a esse respeito. Talvez porque é só upar agora da galeria direto pro Instagram, como o Rudy Caro faz, e fica muito bom. Então, galera, muitas dessas funções aqui vocês já conheciam, porque eu já mostrei para vocês no S20 Plus, vocês também já viram muitos vídeos por aí. Esta cor, assim que você tira da caixa, é muito bonito. É um pouco mais feminino do que eu esperava, só que é muito bonito. E a pegada dele realmente é muito boa, você consegue usar mais confortavelmente, não é aquele celular tão gigante, e traz todas as funções. Traz o vídeo em 8K, que eu vou usar muito para capturar coisas da minha cachorrinha, ela correndo, depois conseguir uma foto boa no meio do vídeo em 8K.
traz modo captura única, que eu sei que eu vou usar muito aí se eu ficar com esse celular pro ano aí. Eu tô com o Galaxy Note 10 já faz bastante tempo, vou fazer esse comparativo. Falta a câmera Time of Flight, mas assim, não é a câmera que eu mais prezo no celular. A câmera principal é bem boa. Vou testar principalmente a bateria dele, porque dizem que é a versão com menos bateria. E vai ter muito vídeo, vai ter esses comparativos todos que eu já falei pra vocês. Então não percam os próximos vídeos. Deixa um comentário aí, o que, que vocês acharam? Eu achei um pouco mais feminino, mas se eu for ficar com o S20, eu vou ficar com essa cor por ser exclusivo, por ser a cor exclusiva da versão. Então vai ser isso aí. Eu sou o José Júnior e até o próximo vídeo.